unindo o melhor dos dois mundos, o print do impresso, o pixel do digital. Eu criei a Pixel baseado naquilo que eu acredito. Criei a Pixel Express, a Pixel Shop, a Pixel Office, para facilitar o dia a dia das pessoas e empresas. Na Pixel Express fazemos agendamentos, consultas, plastificação, encadernação, xerox e vários outros tipos de impressões. Também temos a parte gráfica, que fazemos cartões de visita, banners, folders, panfletos. E também temos os personalizados, como canecas, almofadas, quadros de vários tipos e muito mais. A Pixel Shop é a loja virtual da Pixel. Nela você encontra desde produtos importados a nacionais e personalizados. E você pode comprar tudo isso bem no conforto da sua casa. Também temos a Pixel Office, a agência ideal para você ou a sua empresa. Aqui criamos sites, cartões virtuais, cuidamos das suas mídias sociais e a criação de sua identidade visual. E o nosso diferencial é que aqui você escolhe o que é melhor para o seu projeto. Por exemplo, nas mídias sociais, com criação de arte, criação de conteúdo, postagem, você pode contratar o plano individual ou todos juntos. Criamos também sites institucionais, né, com a cara da sua empresa, e o cartão virtual, onde você pode colocar o link na sua bio do Instagram, enviar para amigos e clientes. Todos esses serviços por assinatura e sem fidelidade. E a filmagem não ficou fora dessa. Transformamos a sua empresa em conteúdo audiovisual, assim como documentários, institucionais, apresentações e muito mais. Isso é muito importante para o seu posicionamento no mundo digital. Eu defino a Pixel com uma frase que eu aprendi há muito tempo atrás. Não é o que a gente faz, e sim como a gente faz.
Salmo 116, verso 6. O Senhor protege os simples. Quando eu já estava sem força, Ele me salvou. Uou! Uou! Simples! Uou! Simples! Mas quem eu sou? Quem eu sou? Será que eu entendi o que me diz a Escritura? Isso faz sentido quando olho minha vida e a sua? Desejamos o sucesso e queremos tocar o céu. Tocar o céu. E em nossas vaidades fizemos torres de Babel. Perseguimos os nossos objetivos sem calma. Sem calma. Sem calma. Para que no fim possamos falar à alma: descansa, come, bebe e folga. E folga. Que droga! Que droga! Esta noite te pedirão a tua alma. E essa complexidade, de que te importa? Devemos escutar aquele que, sendo o rei, com simplicidade bate a nossa parte, a nossa parte, a nossa parte, a nossa parte. Jesus disse: seja simples no orar, simples no pregar, simples no cantar, simplesmente amar. O rei paquerá, copiar, imitar. Você está aqui por ele, não por quem estará no altar. Que o fogo permaneça no seu dia a dia, não na conferência, mas todos os dias. Que se estabeleça o poder do Espírito e que nada seja capaz de te roubar o brilho nos olhos, a vontade de estar com ele, de flertar com ele, de passar tempo com ele. A simplicidade está na relação, na comunhão, no partir e não no comer do pão. Ei, ei, chegou a notificação. Concentrado em histórias, troquei Deus na palma da minha mão. Vincula sua visão ao mar de ilusão, a mera ilustração. Não queremos o Criador, mas só a criação. E o trono que nos curvamos não é o ideal. Nele não habita Cristo, mas Insta, TikTok, qualquer rede social. Do que adianta subir aqui e aparecer, se a luz que brilha em mim não é do rei, não vai transparecer. Eu sou pó, meu flow, meus números, meu estilo, não faz sentido nenhum se Cristo não estiver comigo. Para de adorar o brilho que o ouro e a prata reluz. Hoje é dia de sermos simples, simples, simples como Jesus. Boa noite, Bilon Conference! Ih, tá fraco? Boa noite, Bilon Conference! Glória a Deus! Vocês, eu quero que vocês comecem a gerar uma expectativa no coração, porque Deus vai fazer algo extraordinário aqui. Ele já começou na quarta-feira no Spoiler Night, já fez algo ontem e hoje vai fazer de novo e vai surpreender. Amém? Gente, eu tenho recadinhos para vocês. Amanhã teremos nossa mentoria às 8 da manhã. Quem se inscreveu, não se esqueça. 8 da manhã no Centro de Convenções Atitude, no Rio Mar. E teremos nossos workshops. Você está com o seu cardzinho aí? Pega o seu card, se você puder, escaneia. No QR Code você vai achar o quadradinho lá escrito Workshop. Teremos em 2 blocos. Se você não conseguiu fazer em um, você pode fazer em outro. Você pode fazer a sua inscrição desde já. Tá aberto, D.A.? Ramon, tá? Tô procurando D.A., tá aqui. Amém. Já tá aberto, você pode se inscrever. A gente tem temas como, vamos lá, artes e juventude, voluntariado, evangelismo e muito mais. Amém? Gente, temos um sorteio. Um dos nossos patrocinadores, House Forneria. Quem já comeu da House, gente? É muito bom a pizza deles, né? É House Forneria e Beyond Conference. Quer ganhar uma pizza grátis? Quem não gosta de pizza grátis? Vamos lá. Eles vão sortear 3 vouchers de R$150 e é super fácil participar. As regras são: estar no Beyond Conference, todo mundo está aqui, aleluia. E seguir a House Forneria e o Beyond Conference oficial. Curtir a publicação oficial, que está lá na página deles e provavelmente tem na nossa ou não, é só na deles. Eu não sei. Vocês procuram. E vocês vão ter que marcar um amigo. Só que é o seguinte, você não pode repetir o arroba do amigo. Então, marca a família, marca os amigos da igreja, marca os amigos da faculdade, o que for. Só que tem o seguinte, se você não morar no raio de entrega deles, vocês vão ter que ir lá retirar. Não tem problema. Você vai ganhar pizza de graça da mesma forma. Tá bom? Gente, aumente a expectativa no coração de vocês. Que Deus possa falar tremendamente e fazer algo sobrenatural hoje à noite. Amém? Fica agora com o vídeo avisos.
Fala, galera! Esse é o segundo dia do Beyond Conference. Eu sou a Rafaela Crispino. E eu sou o Alfredo Dantas e a gente tem alguns avisos para vocês. Fala, galera! O primeiro aviso. O seu passaporte para o Beyond Conference é o seu card ou a sua pulseira. Você não pode perder, não pode cortar a sua pulseira, senão você não vai conseguir entrar. O segundo aviso é que quando você entra, sua temperatura é aferida. Você vai ganhar um adesivo e você precisa deixar esse adesivo num lugar visível. Não cola em garrafinha ou em bolsa, deixa aqui na sua blusa para facilitar a vida dos nossos voluntários. O terceiro aviso, ao entrar no templo, você precisa estar de máscara. Isso é uma lei, nós precisamos respeitar, e isso também é em prol da saúde de todos nós que estamos aqui. E o quarto aviso, dentro do templo, você não pode consumir nenhum tipo de alimento ou de bebida, tá? Isso tudo é pra gente manter a higiene dentro do nosso templo. A porta de saída está à sua direita, e ao sair, não deixem de visitar os nossos expositores, passar pela nossa praça de alimentação, ir na nossa loja do Biwan, porque nós estamos com uma coleção nova que está incrível, e não deixem de nos seguir nas redes sociais para acompanhar tudo que está acontecendo na conferência. E esses foram os nossos avisos de hoje. É isso aí, galera. E amanhã de manhã tem mais uma sessão incrível com o pastor Pedro Vux, João Paulo e Dunas Music. A gente aguarda vocês aqui. Ih, não, tem que falar o final. Falando, tem que falar. É isso aí, gente. Valeu. Tem que falar um valeu, pô. Batista Atitude, coloque-se de pé nessa noite. Quantos estão felizes com Jesus nessa noite? É uma alegria estar com vocês nesse lugar. Há uma expectativa nos nossos corações para tudo aquilo que o Espírito Santo vai fazer e já está fazendo nesses dias. Queria que você levantasse suas mãos nesse lugar e que, se você puder, também levantar a sua voz e que você pudesse orar ao Senhor por alguns instantes. Vamos preparar o nosso coração para tudo aquilo que Jesus irá fazer aqui nesse lugar. Se você puder erguer a sua voz um pouco mais alto. Nós não estamos aqui por causa de uma banda, nós não estamos aqui por causa de canções. Nós estamos aqui por causa do nome que está sobre todo nome. Nós estamos aqui por causa daquele que venceu a morte e ressuscitou. Nós estamos aqui para experimentar e viver algo maior na presença do Espírito Santo. Quantos estão comigo nesse lugar? Vamos lá, erga a sua voz. Faça com que a sua fome também se levante nesse lugar. Levante a sua sede por Jesus. Diga: Senhor, eu desejo algo maior. Eu desejo ir mais fundo. Eu desejo estar mais perto. Não há outro como Tu.
damos honra, glória, todo louvor somente a Ti, pelos séculos dos séculos. Amém e amém. Você já deu boa noite para quem está ao seu lado? Diga boa noite, dê um abraço quem está ao seu lado e diga vamos juntos.
você não falha. Você já fez, você fará. Tu és eterno e não se esquecerá. Você já fez. Onde estão aqueles que creem que Ele é poderoso para fazer? Vamos lá. Vem novamente.
estiver, clama pela glória, a glória de Deus. Vamos do início, eu me rasgo.
Você já está acessando esse lugar, mas talvez quem está ao seu lado ainda não está. Porque assim como eu disse, essa pessoa chegou aqui carregando algumas coisas. Eu queria que nós orássemos uns pelos outros. Podemos fazer isso? Tem alguém comigo aqui? Eu queria que você orasse por quem está ao seu lado nessa noite. Deixe que essa pessoa ouça a sua oração. Eu creio que o Espírito Santo vai começar a falar ao seu coração coisas bem específicas. O que eu creio é que o Senhor trará ao seu coração um direcionamento específico. Nós levantamos o nosso clamor em unidade nessa noite. Nós somos uma só voz, nós somos um só coração, nós somos uma só fome e um só desejo, nós somos uma só sede e um só anseio. Nós desejamos a presença do Espírito Santo no nosso meio. Aonde o Espírito está, ali a liberdade. Nessa noite nós profetizamos liberdade. Liberdade na alma, liberdade nas emoções, liberdade nos pensamentos. Liberdade, liberdade. É. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos insistir. Alguns corações estão sendo transformados nessa noite. Deixe o Espírito de Deus te usar nessa noite como um canal, como uma ferramenta. Profetize liberdade. Liberdade sobre os cativos. Liberdade. Todo medo vai embora. Toda angústia e aflição também. Onde Jesus está, tudo muda. Onde Jesus está, eu posso ver o Espírito de Deus passeando nesse lugar. Eu posso escutar os passos dele no nosso meio. Hey, hey, hey.
estás aqui, tudo se transforma. Quando tu estás aqui, tudo se transforma. Este lugar.
estenda suas mãos, por favor. Vamos lá, coroamos.
sobre quem está à sua volta. Vamos lá, que a paz. Eu tenho muita fé e acredito que nessa noite
segundo dia de conferência, algo extraordinário vai acontecer na sua vida. Então quero te fazer um desafio agora. Se ajoelhe na presença de Deus. Se prostre na presença dele. Quando a gente se ajoelha, não é simplesmente um símbolo, mas é um ato profético de que estamos nos rendendo na presença dele e reconhecendo a soberania dele sobre as nossas vidas. Pai, nesse momento, Senhor, eu quero te entregar essa conferência em tuas mãos, ó Pai. Não é para homens, não são para pessoas que nós fazemos isso tudo, mas é para engrandecimento e glória do teu santo nome, Deus. Deus, esteja nos tomando em tuas mãos, Senhor. Faça o que tu quiseres nas nossas vidas, que nós possamos ser verdadeiros servos, mas principalmente filhos seus. Muito obrigado, ó Deus. Muito obrigado pela chance que nós temos de falar contigo, ó Deus. Muito obrigado pela chance, Senhor, que nós temos de nos prostrar na tua presença, ó Pai, e entender a sua soberania sobre as nossas vidas, ó Pai. Deus, nos quebra, Senhor. Se preciso for, nos quebra aqui nesse lugar, Senhor, pois nós sabemos que o melhor vem de ti. Nós sabemos que tu pode nos transformar em um vaso novo, que sejamos verdadeiros vasos nas tuas mãos, ó Pai. Senhor, nós não somos nada sem ti, Deus. Nós queremos, ó Pai, somente sentir a tua presença, ó Pai. Nós queremos, Deus, somente sentir, Deus, que tu vai nos transformar aqui nesse lugar, Pai. Deus, muito obrigado por tudo, Senhor. Nessa hora eu só tenho te agradecer, ó Pai. Cansados estamos, Senhor. Nós estamos cansados do dia, Senhor. Nós podemos estar cansados do trabalho, ó Pai, mas nós não cansamos da sua presença, Deus. Deus, toma-nos nas tuas mãos. Faz o que tu quiseres com nós, conosco, Senhor. Deus, nós somos servos seus. Nós somos principalmente filhos amados de ti, ó Pai. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado pela essa conferência. Muito obrigado por cada vida aqui, Senhor. Que nós possamos estar aqui, Senhor, para poder entender a tua vontade, para poder entender o teu desejo e cumpri-la. Muito obrigado, Senhor. Nessa hora, Deus, nós só queremos a ti, Pai. Só queremos buscar a tua presença aqui nesse lugar, Pai. É isso que eu quero te pedir nessa noite. E te agradecer em nome de Jesus, que o teu nome seja o único exaltado aqui nesse lugar. Em nome de Jesus, amém, Pai.
Yeah. Your word never changes. You are who you say you are. Listen. Yeah. Look, let me sing another song to the bridegroom. The way that I was designed to. You told me if I search, then I'm really gonna find you. The one I rely on, I'm keeping my eyes on, it's true. You give me rest when I'm weighed down. About to flip another page now, rain down. This the only place that I'm safe now, come on. You are this promise keeper. Never gonna change on me. Never gonna leave me now. Hold your word so close. You are who you say you are. Hope of glory in my heart. Lord, you got me, I'm in awe, in awe. You are this promise keeper. Never gonna change on me. Never gonna leave me now. Hold your word so close. You are who you say you are. Hope of glory in my heart. Lord, you got me, I'm in awe, in awe. You are this promise keeper. Lord, amém. Boa noite, gente, tudo bem? Glória a Deus. Eu falei que ia dar um espaço, brincadeira. Gente, estão bem? Estão felizes? Tá aí? Alguém tá aí, gente? Glória a Deus. Isso. Cadê o pessoal do Biuan aqui? O pessoal do Biuan. Gente, quem tá aqui de outro estado? Cadê? Isso aí, gente. Glória a Deus pela vida de vocês. Preciso dar um recado rapidinho. Hoje vai sair uma promoção. A House Forneria está patrocinando. Quem conhece a House aqui? House Forneria está patrocinando o nosso evento. E aí, eles vão fazer uma promoção. E vocês vão ter um tempo, se eu não me engano, 6 meses de... No final de semana, pizza grátis. Imagina isso. Já pensou? Então, se eu fosse você, ia lá no Instagram da House Forneria, já se inscrevia nesse sorteio. Incrível demais. E tem outro recado rapidinho para te passar. Amanhã vai ter a mentoria com os melhores pastores do mundo. Pastor Vux, pastora Mari e pastor Tiago Gomes. Então, gente, mentoria, se você quiser estar com a gente, vai ser no Rio Mar, às 8h30 da manhã. Você não pode perder. Tiago, como eu faço para ir na mentoria? Como eu posso me inscrever? Lá fora você pode escrever para a mentoria. E também vai ter workshop amanhã. Gente, que timaço. Yuri Saraiva. Newton, um time assim. Muito bom. Então, quero te convidar a estar se inscrevendo. As vagas são super limitadas. Então, quero que você já entre no nosso card oficial e fazer sua inscrição para o workshop. E eu quero chamar o Arlindo aqui rapidinho. Vem cá, Arlindo.
O Arlindo, gente, a nossa juventude, hoje, graças a Deus, tem braços. E o Arlindo, ele é líder do Essência. Quem tá aqui do Essência, gente? Glória a Deus. O Arlindo vai dar a palavra de dízimo. Deus abençoe, meu amigo. Amém, amém. Glória a Deus. Quantos estão felizes nessa noite aqui? Levanta a mão quem acha que está no melhor lugar. Uau, uau, é isso aí. Hoje é o dia, hoje é a hora. A Bíblia vai dizer que o melhor lugar está na casa do Senhor. Eu quero te convidar para você trazer a sua melhor semente nesta noite. Esse evento foi de graça, para abençoar a tua vida. E a Bíblia vai dizer, no livro do profeta Malaquias, capítulo 3, versículo 10, trazei todos os dízimos e ofertas à casa do Senhor. E fazei prova de mim, se eu não abrir as janelas do céu e derramar sobre vós bênção sem medida. Quando a gente fala de janela, a gente só consegue entender que é Deus que vai abrir essa janela para a tua vida. E janela só pode ser aberta de dentro para fora. A janela não consegue ser aberta de fora para dentro. Então é Deus que está dizendo que vai derramar bênção sem medida na tua vida. Eu quero te convidar para você ficar de pé e vir trazer a tua melhor semente. Tudo que Deus já fez na tua vida no dia de ontem e no dia de hoje, assim como já foi profetizado, que Ele vai fazer um ambiente de adoração aqui neste lugar. O Drops vai cantar uma canção e você vai trazer a sua semente para abençoar este lugar, para abençoar os projetos que este lugar faz em prol de vidas e pessoas. Nós temos um trabalho muito grande da creche, nós temos um trabalho muito grande no centro de recuperação, nós temos um projeto desafiador de construir e terminar a obra do sítio, para que o Vida Vitoriosa possa ser barateado, para que todas as pessoas possam viver o que a gente vive aqui. Então fique de pé nessa noite e abençoe esta casa, porque essa casa tem abençoado a tua vida. Fique de pé e dê o seu melhor ao Senhor nesta noite. Amém? Esmagar
nossa voz cantamos essa é. Essa é a minha promessa. Eu gastarei minha pra te coroar. Ergue as suas mãos, cante isso, vamos lá. Este lugar possa voltar àqueles que ofertaram e também àqueles que não ofertaram como chuvas de bênção, Senhor. Porque muito maior do que a oferta e a semente é ter um coração quedado a dar, ter um coração quedado, Senhor, a se oferecer, ó Pai, em prol do outro, em prol do próximo, Senhor. Abençoe a vida de cada um que ofertou e aqueles que também não ofertaram. E ajuda, Senhor, capacita, os impulsiona, Senhor, a viver uma vida verdadeira, a viver um evangelho verdadeiro, Senhor. E sustenta mais e mais esta igreja, no nome santo de Jesus. Amém. Versículo 23, capítulo 3, é um versículo chave para a sua vida cristã. Pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Nós nascemos pecadores. Tá aqui mais uma vez, mais um ano, especialmente hoje, depois de uns dias de férias, graças a Deus, por um motivo muito especial. Tô muito feliz, minha primeira pregação casada, meu irmão. Glória a Deus por isso, meu marido lindo, Rafa. Glória a Deus, estou muito feliz, eu sei que o Senhor já começou a fazer algo precioso nesse lugar. E eu quero que você saiba bem que isso é só o começo. Não acaba aqui. Eu queria que você fechasse os olhos no seu lugar agora e que você colocasse as suas expectativas no Senhor. Sabe, às vezes a gente vem, se arruma, conta o dia para uma conferência e a gente acaba se perdendo no motivo do porquê a gente está aqui. Você não veio aqui por uma banda, você não veio aqui muito menos por uma pregação. Você veio aqui porque a doce voz do Senhor Jesus te atraiu até esse lugar. E Ele não atrai ninguém à toa. O Senhor não te trouxe aqui à toa, o Senhor te trouxe nesse lugar para mudar a sua vida, para mudar a realidade de onde você está inserido. Então agora, não espere de mim. Por favor, não seja essa pessoa viciada em esperar alguém orar para orar junto. Ei, o Senhor quer ouvir a sua voz. Abra a sua boca agora, onde você estiver, e comece a dizer: Pai, eu vim aqui te ver. Pai, eu anseio a sua presença. Pai, o Senhor é o mel mais doce. Pai, eu vim aqui com fome do Senhor. Eu vim aqui atraído por ti. Jesus, um dia na sua casa vale mais do que mil dias em outro lugar. Senhor, como a corça anseia pelas águas, a minha alma tem sede do Senhor essa noite. Abra sua boca, eu não estou te ouvindo. Abra sua boca e fala com Ele.
Obrigada, Jesus. Obrigada pelo que o Senhor já está fazendo. Obrigada porque o Senhor vai fazer mais. Obrigada porque amanhã tem mais. Obrigada porque o Seu Espírito nos chama para um lugar secreto. E o que a gente vive aqui, a gente vive em casa. Obrigada, Jesus. Espírito Santo de Deus, mais uma vez eu entrego a minha vida, entrego o meu coração nas Suas mãos. Pedindo, Jesus, para que o Senhor seja revelado nesse lugar a partir das Escrituras. Nós nos curvamos às Escrituras Sagradas a fim de mergulhar no Seu coração essa noite. E mais uma vez, Jesus, mais uma vez nós te pedimos, não nos distraia. Nós não viemos aqui para sermos distraídos. Nós viemos aqui para sermos completamente transformados, Jesus. Então, mexe com a gente hoje, no nome do Senhor. Amém. Amém. Sabe, como eu acabei de dizer, eu vim de um período de férias e a gente viajou. E eu lembro que eu estava no carro e o Spotify estava no aleatório. E começou a tocar uma música que eu gosto muito, chama Esperar é Caminhar. E essa música começou a tocar. E, de repente, eu me vi cantando essa música. Eu conheço essa música desde muito tempo. Eu era uma adolescente quando eu conheci essa banda, ontem. E aí, eu me lembrei de quantas vezes eu, deitada, eu olhando a vida passar, chorei, ouvindo aquela canção que dizia, enquanto eu espero. E eu pensei, quantas vezes eu sonhei com uma família. Quantas vezes eu sonhei com o dia do meu casamento e, de repente, do meu lado estava o meu marido. E eu falei, Deus, essa música já embalou tantos momentos da minha vida de espera e olha o que aconteceu. A espera de uma coisa tão importante para mim aconteceu. E eu comecei a refletir que, desde novinha, eu esperei alguma coisa. Talvez você seja como eu. Por exemplo, a primeira espera que eu lembro foi a espera de escrever a caneta. Quem teve essa espera? A espera daquele conjunto de canetas coloridas a gel. Tinha 56 cores, a gente usava duas. E a gente esperou o quê? Esperou usar o fichário. Se você colecionou folha de fichário, eu quero te dizer, meu irmão, que o Biuan não é mais o seu lugar. Brincadeira. Brincadeira. Mas depois de escrever a caneta e ter um fichário, a gente começou a sonhar com os tão sonhados 18 anos. Eu achava que eu ia fazer 18 anos, ia subir numa moto, ia sair por aí. Eu nem sei andar de bicicleta. Mas eu achava que 18 anos a minha vida ia mudar, mudou nada. Você que tem 17 anos, fique tranquilo, é igual. E aí a gente começa a sonhar, e aí eu sonhei com a faculdade, eu sonhei em comprar o meu carro, eu sonhei com o meu casamento. E eu comecei a perceber que a vida é uma sequência de esperas, onde ela mora exatamente no intervalo dessas esperas. Eu comecei a perceber que eu esperei tanta coisa, mas no fundo, no fundo, a vida estava no intervalo. Os dias se passaram quando eu estava esperando. Enquanto eu esperava, o dia passava, eu crescia, eu amadurecia, eu conquistava. Eu poderia só esperar e eu ia perder a minha vida inteira. Talvez você veio para esse lugar esperando e ao mesmo tempo perdendo a sua vida. Você planeja tanto, você sonha tanto que daqui a 5, 10, 15, o dia do... quando você conseguir aquele trabalho dos sonhos, que você vai ganhar não sei quantos dígitos. Você planeja a sua família, você planeja aquele diploma. Ei, o Deus que é simples está te chamando para viver enquanto você espera. Não esqueça de viver enquanto você está esperando. E como nós estamos aqui para sermos simples como Jesus, é Ele quem vai nos guiar nesse momento de espera. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Lucas 2. A gente vai ler o versículo 51.
Lucas 2, 51 fala assim: então foi com eles para Nazaré e era-lhes obediente. Sua mãe, porém, guardava todas essas coisas em seu coração. Jesus ia crescendo em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e dos homens. Agora a gente vai para o capítulo 3, versículo 21. Quando todo o povo estava sendo batizado, também Jesus o foi. Enquanto ele estava orando, o céu se abriu. E o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea, como pomba. Então veio do céu uma voz: tu és o meu filho amado, em ti me agrado. Jesus tinha cerca de 30 anos de idade quando começou o seu ministério. Ele era considerado filho de José, filho de Eli, filho de Matate, filho de Levi, filho de Melqui, filho de Jonai, filho de José. Jesus aparece aos 12 num episódio que você possivelmente já fez com seu pai e sua mãe. Jesus some no templo, assim como você já sumiu no shopping, deixa os pais desesperados. Ele tinha 12 anos. Depois daí, a gente não tem o que Jesus fez nesse tempo. Ele aparece no seu batismo e a palavra de Deus diz que ele tinha cerca de 30 anos. Tem 18 anos entre a aparição de Jesus, ainda jovenzinho, até o início do seu ministério. Existia um período ali, no meio disso tudo, que eu não sei exatamente o que aconteceu, mas eu sei que por causa desse espaço, nós hoje ainda somos remexidos e queimados pelo poder do nome de Jesus. A primeira coisa que eu quero que você compreenda a partir da vida de Jesus nesse tempo de espera é que no momento de espera você precisa se preparar. A palavra é clara. Ele crescia em sabedoria, estatura e graça. É óbvio que as mãos de Deus estavam sobre Jesus e ele se destacava. Mas eu não consigo imaginar um Jesus que não mergulhou nas Escrituras. A forma como ele fala, a forma como ele fala com o diabo quando ele é tentado, ele conhecia minuciosamente a palavra. Se eu te falar uma coisa, enquanto você está esperando o seu momento, a hora do seu ministério acontecer, a hora daquele plano rolar, mano, você precisa se preparar. Você não pode ficar parado. Você precisa esperar suando. Sabe por quê? Porque eu acabei de citar para você que eu não sei andar de... Não é que eu não sei andar de bicicleta. É que quando ando de bicicleta, eu ando igual criança, sabe assim? Para dar a volta, eu tenho que sair e empurrar. Se alguém hoje me der uma bicicleta, eu vou agradecer. Mas vai ser perigoso para mim. Vai ser perigoso para quem está à minha volta. Por quê? Porque eu não sei andar. Uma bênção em um tempo errado pode se tornar uma maldição. Talvez aquilo que você tanto espera não esteja com você ainda, porque você não está preparado. Então, para de ficar reclamando e perguntando para Deus por que que o outro tem e começa a correr e se preparar para receber a sua. A gente se compara a todo momento. Isso aqui é uma arma. A gente passa o dia inteiro se comparando. Ih, fulano comeu naquele restaurante. Caro, menino. A gente fica comparando o cabelo, tudo que a outra pessoa está fazendo. E a gente só reclama. Irmão, olha para si e pergunta para Deus: Deus, o que está faltando em mim para que aquilo que o Senhor me prometeu aconteça? Deus, quando o Senhor olha para mim, o Senhor sente falta do quê? Talvez o Senhor esteja com falta do teu coração sedento por Ele, antes de estar sedento por aquela promessa. Nós estamos buscando a Deus pelas suas mãos, quando na verdade deveríamos estar buscando a Deus pelos seus olhos de amor e compaixão. Antes de ser o que te dá o brinquedo, Ele não é o Papai Noel, Ele é o seu Pai, Ele quer contato com você, irmão. A gente precisa olhar para nós e dizer: eu posso afiar o meu machado.
Enquanto eu não recebo, eu vou trabalhando. Enquanto não é a minha hora, eu vou suando a camisa. Enquanto não é a minha hora, eu vou fazendo uma Mariana melhor para Deus, para quem está à minha volta. Eu tenho uma coisa para te dizer. Em Marcos 6:3, as pessoas falam assim: nossa, ele faz milagres, tanta sabedoria. Ele não é Jesus o carpinteiro? Para ele ser Jesus o carpinteiro, ele aprendeu um ofício do seu pai. Te pergunto, é ou não é a coisa mais inusitada de Jesus? Em algum momento nos evangelhos, quando você vê Jesus curando, quando vê Jesus com seus olhos de amor, você lembra que ele era carpinteiro? Não. Mas ele foi fiel. Ele foi fiel a um ofício, o ofício de seu pai. Mari, por que você está falando isso? Porque tem coisas que você vai fazer enquanto você espera que não faz sentido nenhum no final, mas Deus está mandando fazer e você vai fazer. Não faz sentido nenhum no final para você, para Deus faz todo sentido. O lugar que você está agora pode não fazer sentido para você, mas o Senhor está te afiando e você não está percebendo. O lugar que você está agora, que você está reclamando tanto, na verdade está fazendo de você cada vez mais forte. E aí eu quero te contar a minha história, que eu acho que eu nunca contei aqui. E é o único motivo para eu abrir a minha vida para você hoje é para me aproximar de você. Porque a gente tem uma mania chata de achar que quem tem o microfone na mão tem uma vida diferente. Aí você está sentado e fala assim, ah, para ela é mais fácil. Eu quero abrir para você a minha dor e o meu suor para você compreender que a gente está junto nessa, ok? Finalizando o ensino médio, uma amiga me falou que a gente podia fazer extra natal no shopping, que eles contratavam galera nova. Eu falei, é isso. Estudava no Colégio Militar do Rio de Janeiro, olhava para os meus pais, eles me deram tanta coisa sem poder. Eu olhava e falava, pô, já tenho 18 anos, cara, está na hora de eu recompensar, de fazer alguma coisa em casa. Fui no centro da cidade, fiz a minha carteira de trabalho e fui trabalhar numa loja de brinquedo extra natal no shopping. Eu sabia quem eu era, eu já supervisionava células de adolescente. Eu sabia que o Senhor tinha algo para mim, ele já tinha confirmado o meu chamado. Mas naquele momento eu precisava crescer. Então eu fui vendedora de brinquedo na loja de shopping. E extra natal que larga meia-noite, irmão. No ano seguinte, eu não consegui entrar na faculdade na primeira chamada. E apareceu um emprego numa concessionária. Eu fui recepcionista de uma concessionária. Eu não sabia nem o que era carrinho Hot Wheels. Trabalhei numa loja da Toyota. Várias vezes fingi que estava entendendo o que a pessoa estava falando. Não sabia o que era nada. Até hoje, não sei nada de carro. Trabalhei ali por 6 meses e ali no meio rolou um aniversário. E eu lembro que todo dia eu ia para a concessionária assim, Deus, não tem nada a ver com a minha vida, mas é só um degrau para chegar aonde o Senhor quer que eu chegue. E ali eu lidei com adultos, com vidas muito diferentes da minha e eu aprendi muito. Saí o SISU, entrei para uma faculdade pública, serviço social, o que eu amava. Falei, agora já era. Agora eu estou sendo a vontade de Deus, vou trabalhar com serviço social na igreja. Tudo perfeito. Trabalhei de novo extra natal, porque eu precisava ganhar algum dinheirinho. Agora, numa loja de sapato. Fui eu na loja de sapato. Minha gerente perguntava para mim, nossa, você gosta mesmo deles, né? Deles são os clientes. É porque eu amava conversar com as pessoas. Meu negócio era cuidar das pessoas. Não estava nem aí se eu ia comprar um sapato, eu gostava de conversar. Depois disso, falaram do seminário aqui na igreja. Eu falei, não é para mim, eu faço faculdade em Niterói de 2 às 6 da tarde. Então, eu conversei, abriram uma brecha para mim. Mas para estar no seminário, a gente tinha que estudar de manhã... Bons tempos, né, Gomes? A gente tinha que estudar de manhã, trabalhar na igreja à tarde. O que, que eu fiz? Fazia isso em dias de folga da universidade. Aí meu corpo não aguentou, conversei com a direção e falei, olha, gente, não dá para mim. Mas porque essa igreja acredita em mim, foi me dada uma proposta.
Você faz aula, não trabalha, mas também não ganha o benefício que a galera que ganha. A galera ganhava um valor, como chama? Tem uma palavra. Um auxílio, né? Falei, show. 7 da manhã eu estava aqui, 2 da tarde eu ia para Niterói, 6 da tarde eu saía de Niterói, visitava uma célula e ia para casa. E eu era a única que não recebia nada. Pode perguntar ao Juninho que está aqui. Eu tenho uma carteirinha que eu já fui líder de data show dessa igreja. Eu já filmei também aqui, no Kids. Mari, por que você está contando tudo isso? Porque geralmente a gente aplaude quem tem um microfone, mas às vezes a gente não quer pagar o preço que essa pessoa pagou. Nem sempre eu tinha olhares sobre mim. Muitas vezes eu chorei sozinha. Talvez você esteja passando por esse momento agora. Mari, Deus me prometeu uma coisa e está longe demais. Fique tranquilo, você está no caminho, você só não está vendo. Fique tranquilo, o Senhor está colhendo o seu suor e as suas lágrimas. Permaneça, afie o seu machado. Não desista agora, porque você vai chegar lá pronto para viver tudo que Ele tem para você. Sabe qual é o meu maior medo? A nossa geração ser uma geração preguiçosa. Porque hoje a gente consegue fama muito rápido. Hoje a gente tira um dinheirinho muito rápido. Aí sabe o que a gente faz? A gente acostuma com o básico, quando Deus está nos chamando para viver algo muito maior. Você tem capacidade para viver algo muito maior. Você é inteligente. Ei, olha para o seu emprego agora. Olha para o lugar onde você está agora. E pense bem. Eu sou mais do que essa cadeira que eu estou ocupando? Ou eu estou aqui só pelo dinheirinho que eu recebo e está tudo bem? Você é mais. Você pode mais. Então sonhe mais, meu irmão. Tem uma segunda coisa que você precisa saber. Jesus não só se preparou, como ele foi fiel a uma missão. Que loucura. Jesus se batizou. Eu daria licença para Jesus. Não, não precisa se batizar não, tu é o filho de Deus. Mas ele se batizou, sabe por quê? Porque ele foi fiel a uma missão. A missão que ele tinha dada pelo seu pai. Ele não precisava, mas ele fez, porque ele foi fiel. Deixa eu te falar, qual a missão que Deus te deu e você não está sendo fiel? Você já foi em muitas conferências, muitas salas do sobrenatural, todo mundo já te falou o teu lugar, você está com medo. Todo mundo olha para você e fala, você vai chegar naquele lugar, você é a pessoa que vai conquistar isso, o seu ministério é aquilo, você fala, eu não. Eu vou no mais fácil, eu vou no mais cômodo. Seja fiel à missão que Deus te deu. Sabe por que muitas vezes nós também não somos fiéis à missão que Deus nos deu? Porque a gente quer a missão do outro. E a gente anda, não, está todo mundo fazendo isso agora. Você já vendeu de tudo, irmão. Tu já vendeu de tudo, tu já fez todos os cursos online desde a pandemia. Você já foi empresário de mais de 7 coisas. Sabe por quê? Porque você está indo com o vento da movimentação humana, quando o único movimento que deveria guiar a sua vida é o movimento do vento do Espírito, que te conhece e sopra onde Ele quiser, não onde você quiser. Você está infeliz até hoje, porque você está indo atrás de pessoas, ao invés de ir atrás de somente uma pessoa, Jesus Cristo. Você precisa ser fiel a essa missão. Você precisa entender que um Deus tão criativo, um Deus que criou tanta coisa linda, gente, se você parar para olhar só o Brasil, é tanta coisa linda. Uma natureza incrível, pessoas completamente diferentes. Um Deus tão criativo não ia fazer tanta gente igual. Então, para de querer ser igual a fulano. Uma pessoa que eu amo muito, uma adolescente que eu amo muito, me deixou muito orgulhosa essa semana. Eu vi uma adolescente de 15 anos dizendo, eu sou singular e eu amo a minha singularidade. Ela me deixou muito orgulhosa.
Porque num mundo onde todo mundo quer ser igual, ela ama como ela é diferente. Olha para você. Olha como você é lindo diferente. O que o diabo mais quer é criar uma forma para nós, para a gente ser igual. Sabe por quê? Porque um exército igual, quando pega um, pega todo mundo. Se todo mundo é igual, meu irmão, um tiro pega todo mundo. Uma forma de ganhar, ganha todo mundo. Agora, se cada um aqui for diferente, ah, meu irmão, o diabo vai ter muita dor de cabeça para derrubar a gente. Porque a gente vai ganhando várias áreas da sociedade. Se todo mundo tiver um microfone na mão, quem é que vai ganhar quem está lá fora? Onde estão os dentistas cheios do Espírito Santo do Senhor que vão mudar a realidade, vão trazer sorrisos diferentes? Não um sorriso físico, mas um sorriso espiritual para as pessoas. Onde estão os advogados que vão mudar, transformar a vida de alguém? Onde está você, do seu jeitinho, da sua maneira, na escola, na faculdade, no curso, no condomínio? Eu não sei onde você está. Mas você tem uma missão nesse lugar. Seja obediente a essa missão. Seja fiel. Talvez muitos aqui não saibam nem qual é a sua missão. Se eu perguntar para você, qual é o seu plano daqui a 2 anos, você vai me dar. E qual foi o seu plano há 2 anos atrás? Foi o mesmo. Tem 5 anos, você planeja o ano que vem ser alguém diferente. Até hoje tu não foi. Você não está sendo fiel àquilo que o Senhor te chamou para fazer. Você não está sendo fiel àquilo que Deus olhou e disse assim, você é capaz, eu vou te encher, vai lá e faz, meu irmão. A gente quer bater no peito e dizer, eu sou um missionário, mas tu não leva nem um lanche para a célula. Você quer mudar a África, você não perguntou para o teu líder de célula se ele precisa de ajuda essa semana. Mas Mariana, meu chamado é um outro lugar. Meu irmão, eu não estou negando o seu chamado no outro lugar. Eu estou dizendo, seja fiel à sua missão agora. Comece a amar quem está do seu lado agora. Você quer ser fiel à visão de um monte de outra igreja que você conhece na internet e não consegue ser fiel ao lugar que Deus te plantou. Na primeira coisinha que acontece aqui, você não concorda, você sai falando mal. Queridão, você pode ir para qualquer lugar, o problema não é o lugar, é o seu coração infiel. Ou a gente decide ser fiel, ou a gente decide olhar para esse lugar e dizer, Deus me plantou aqui, e pode ser outro lugar, não tem problema. Mas ou você é fiel ao lugar que Deus te plantou, e você vai derramar seu suor, sua lágrima, sua oração, tu vai ajudar a abrir porta, tu vai limpar banheiro, meu irmão. Ou você vai para qualquer outro lugar e vai viver uma vida mesquinha de sentar no banco e ir embora. Deus não chamou uma geração para sentar no banco e ir embora. Deus chamou uma geração para sentar no banco, ser completamente cheio e encher o mundo lá fora. Deus vai levantar aqui pessoas que nunca, nunca, talvez você esteja aqui na nossa igreja, você talvez seja um visitante, mas talvez você esteja aqui na igreja há muitos anos, você nunca participou de uma célula. Se você é um visitante na nossa igreja, eu quero te dizer que a gente aqui, na nossa igreja, a gente decidiu que o culto de domingo não é suficiente. A gente se reúne nos lares a partir da célula. E na célula tem poder. Na célula as pessoas são curadas, casamentos são restaurados. Na célula, meu irmão, na célula tem comida. A célula é a bênção. Na célula a gente faz amizade, na célula a sua dor não é só sua, a sua dor vira a dor de uma família ali com você. Se você é um visitante, você precisa sair daqui e procurar algum salva-vidas aqui que está de crachá e procurar uma célula para você. Mas talvez você esteja aqui há muito tempo e você nunca conseguiu se firmar numa célula. Que tal você começar a ser fiel nas pequenas coisas da sua vida? E naturalmente você vai começar a ser fiel à missão que Deus te deu. Olha que interessante, em Lucas 4, fala que Jesus foi criado em Nazaré.
E você lembra da história lá do rolê com Natanael? Pode vir coisa boa de Nazaré? Ele permaneceu num lugar que ninguém dava nada. Algumas pessoas aqui já tenham ouvido isso. Talvez alguém disse para você, e pode vir coisa boa daquele bairro? E pode vir coisa boa dessa família? Na sua família, todo mundo divorcia. Tu acha que tu vai ser diferente? Na tua família, todo mundo bebe. Tu acha que tu vai ser diferente? No teu grupo de amigos, todo mundo é igual. Todo mundo vive uma vida vazia. Pode vir coisa boa de lá? Deixa eu te dizer uma coisa. Não importa qual é a sua Nazaré, se a missão do Senhor para a sua vida está lá, permaneça, porque no final só vai ter um nome para ser glorificado, e foi aquele que fez Nazaré ser colocado em um lugar estimado, porque o próprio Jesus saiu de lá. Eu não sei se a sua família é sua Nazaré, se o seu bairro é sua Nazaré. Mas saiba bem que no dia que você viver algo incrível, as pessoas vão dizer, só tem um jeito dessa pessoa ter vivido isso. E foi o próprio Deus. No final, a glória vai para o Senhor Jesus. Permaneça, ainda que ninguém acredite. Seja fiel à sua missão, ainda que ninguém ache que você vai conseguir. Porque você mesmo não vai. É o Senhor Jesus. Amém? A terceira coisa que eu quero que você compreenda é que Jesus tinha um propósito. Ele não tinha só uma missão, ele tinha um propósito. Eu posso falar para alguém, carrega esse copo de água para mim, eu dei uma missão. Mas eu posso dizer, carrega essa água para o pastor Pedro, porque ele está com sede. Eu dei uma missão com um propósito. A gente não sabe o que Jesus fez nesses 18 anos, mas a gente sabe e a gente fala até hoje o que aconteceu depois desse tempo. Eu não sei o que você está passando nesse tempo de espera, mas eu sei que a gente vai glorificar o nome do Senhor, porque o propósito da sua vida precisa ser a eternidade. Deixa eu te falar uma coisa. Você está aí só atrás daquele diploma? Você está aí só atrás daquele carro? Você está aí só atrás daquele casamento? Você está aí só atrás daquilo que você acha que vai resolver todos os problemas da sua vida? E a eternidade está gritando para você, ei, você foi criado para algo muito maior. Você não está na sua escola à toa, você está lá para que vidas sejam rendidas ao Senhor Jesus a partir da sua vida. Você não está no seu estágio, no seu trabalho, na sua família à toa. Tudo que a gente faz nessa terra reverbera na eternidade. Você foi criado na eternidade, sua alma clama por ela. Por isso você sente esse vazio. Por isso que quando você vai numa boate, você chega em casa, você fez o que você queria fazer, ninguém te impediu. Você acorda envergonhado com um vazio que só você sabe. Sabe qual é o nome disso? A eternidade te gritando. Você não nasceu para as coisas dessa terra. Você nasceu para a eternidade. Então cuidado com as suas atitudes aqui. Jesus, como nós vimos em seu batismo, era o Filho de Deus. Você sabe quem você é? Você é um jovem atrás de sonhos iguais? Ou você é um filho amado de Deus que compreende quem é e faz de qualquer lugar um lugar cheio da presença de Jesus? Meu irmão, essa conferência vai passar. O que você está vivendo aqui é incrível, mas se você não se alimentar, isso vai se perder. Enquanto você espera, você precisa entender que todos os sonhos da sua vida, no final, valem nada comparados à eternidade. O que, que você está fazendo pela eternidade hoje? Quantas vidas entraram no batismo através da sua vida?
Quantas pessoas receberam a sua ligação falando para orar por elas? Quantas pessoas podem dizer, aquela pessoa ali, você mudou a minha vida? Quantos aqui têm a certeza de que a sua vida não é uma vida qualquer, é uma vida relevante? Porque muitas pessoas já ouviram a Jesus a partir da sua vida. Você sabe por que a gente não tem propósito? Porque a gente não conhece o nosso Criador. Só tem um jeito de você saber por que você nasceu, correndo para quem te criou, cara. E Ele não só te diz para onde você vai, como Ele te enche e te dá poder para viver todas as experiências que você precisa viver. Quem me conhece, conhece a minha família, sabe que eu sou a cara do meu pai. E eu sou a cara do meu pai, gente, eu faço as piadas do meu pai, é uma coisa incrível. Eu sou parecida com meu pai porque existe algo dentro de mim e dentro dele igual. Nosso código genético, DNA, tem coisas parecidas dentro de mim que me fazem parecidas com o meu pai. Tem coisa dentro de mim que está dentro dele, por isso que eu sou parecido com ele, não é isso? Presta atenção. O Espírito Santo é o DNA do céu em você. O Espírito Santo concede a você a identidade do seu pai. E você pode orar por enfermos e eles serão curados, porque está dentro do seu pai e acessível a você. Você pode abraçar alguém, você pode orar por alguém, você pode dar uma palavra por alguém. Se você essa noite decidir sair daqui cheio desse DNA celestial, fique tranquilo, você terá o propósito que você tanto procura em tantos lugares. A vida vazia vai ficar para lá e você, no nome de Jesus, vai conhecer o coração do Senhor. Mas tem uma coisa, me bateu uma fome agora. Pregar, pô, vocês são brabo. Um jantar. Brabos. Gente, vocês são ótimos. Bota aqui, é rapidinho, tá, gente? Vocês me esperam. Quem é a pastora que bota o sapato largado no negócio? Não, amigo, deixa aqui. Bota aqui, assim, isso. Ai, que incrível. Gente, tem entrada e prato principal. Maravilhoso. Temos aqui torradinha de entrada. Eu entrei nesse negócio de dona de casa agora, tá, gente? Eu acho que é uma carne de porco. E uma batata recheada. Deixa eu te falar uma coisa. A entradinha é gostosa. Bem gostosa. Tem um negócio aqui de berinjela, um negócio chique. Mas se eu comer toda a entrada e ficar cheio da entrada, eu não tenho estômago para o prato principal, não é? Alguém já cometeu esse erro em algum jantar? Muitas vezes. E geralmente, preste atenção, câmeras em mim. E geralmente a entrada não é tão boa quanto o prato principal. A entrada é só para dar aquela forrada, irmão. A entradinha é só um aperitivo. Para quê? Para você se preparar. Para o quê? Para o prato principal. Então deixa eu conversar uma coisa com você. Por que que você está se saciando com um aperitivo dessa terra quando o prato principal é a eternidade? Você não nasceu para ser cheio de aperitivo, meu irmão. Você é filho de Deus, aperitivo não te enche, só tem uma coisa que te enche, Espírito Santo, sobrenatural, só tem uma coisa que te enche, Reino de Deus, aqui e agora, só tem uma coisa que te enche, avivamento no Rio de Janeiro, no Brasil, só tem uma coisa que te enche, a sua família restaurada, só tem uma coisa que te enche, não mais órfãos, não mais moradores em situação de rua, não mais boates. Você está aqui porque o Reino de Deus vale muito mais do que qualquer coisa dessa terra.
Então fique tranquilo. O que Deus te prometeu dessa terra, Ele vai fazer. Mas tenha plena convicção de que o que é celestial vale muito mais do que Ele te der nessa terra. Uma canção que eu amo diz: me dê os bens que de imediato eu possa abandonar. Deus, pode me dar o que você quiser me dar, mas me dá aquilo que eu vou abandonar rápido, porque o Senhor vale muito mais para mim. A gente cantou aqui esses dias, a sua presença vale mais. Chegou a hora de isso parar de ser só uma canção e ser uma atitude, irmão. Você sabe quando isso vai ser uma atitude? Quando você largar todos os pecados dessa terra que te amarram aqui. Talvez para você seja difícil entender a eternidade. O clique da eternidade ainda não saiu para você, sabe por quê? Porque seus olhos estão nas coisas aqui. E eu fiz um voto com o Senhor. De verdade, eu fiz um voto para Deus, eu disse assim: Deus, não importa quanta vergonha talvez eu como uma menina sinta, mas eu vou falar aquilo que o Senhor está pedindo para dizer, em qualquer lugar que eu estiver. Deixa eu te falar uma coisa, o clique da eternidade talvez esteja fechado para você, porque seus olhos estão sujos de pornografia. Você começou a acessar uma foto, depois chegou em um site, depois chegou em outro, e hoje você morre de medo de alguém pegar o seu telefone ou o seu computador. O diabo está sugando os seus olhos. Eu quero dizer para você que hoje o Senhor pode limpar os seus olhos no nome de Jesus. Existe uma vida livre do pecado. O sangue de Jesus está nesse lugar para nos purificar e nos deixar grudadinho com a eternidade. Talvez você pense assim: mas Mari, eu não consumo vídeo pornográfico. Quem você está seguindo no Instagram e em qualquer outra plataforma? Talvez você não consuma o vídeo pornográfico, mas você está consumindo aqueles vídeos de dancinhas sensuais de mulheres de biquíni. Ei, ninguém te avisou? Isso é pornografia. Deixa eu dizer uma coisa, mulheres, vocês são preciosas. Vocês valem tanto, mas tanto, que nem se compara a uma curtida. Eu estou em casa, irmão. Deixa eu te falar. Tem uma coisa na minha vida que ninguém vai roubar. Ninguém vai roubar a noite do dia 15 de outubro, quando eu estava com o meu marido e ele viu o que homem nenhum viu. O Senhor quer preservar a nossa vida. O Senhor quer santificar os nossos corpos hoje, no nome de Jesus. Mulheres, vocês são preciosas. E existem homens de Deus, não meninos, porque tem um monte de menino de Deus. Estou falando de homem de Deus. Homens de Deus que merecerão ver aquilo que não está na internet, porque não merece estar lá. Homens que não te conhecem, não merecem e não precisam ver aquilo que Deus te deu como precioso. O Senhor quer renovar, no nome de Jesus aqui, a nossa mente, o nosso coração e os nossos corpos hoje. Nós hoje nos entregamos como sacrifício vivos ao Senhor, para que a eternidade seja o coração da nossa existência. E tudo que a gente fizer, a gente tenha a plena convicção de que é para a eternidade. Eu não sei o que você está esperando essa noite. Queria chamar a banda, pode subir. Eu não sei o que você está esperando essa noite. Eu não sei o que você veio esperando essa noite. Mas uma coisa eu tenho certeza. Deus te chamou aqui para te preparar, para te dar uma missão e para te dar um propósito. Você precisa sair daqui hoje preparado com uma missão e com um propósito. Você nasceu preparado com uma missão e com um propósito. Deus tem algo revolucionário para fazer na sua história.
E eu queria realmente que você não olhasse mais esse altar, não olhasse mais essa parte aqui como um lugar normal. Eu vou orar por você, mas eu quero que você comece a olhar esse lugar aqui, no nome de Jesus, como um lugar de você deixar o seu passado que te aprisiona, um lugar de você deixar o medo, a ansiedade, o lugar de você deixar a preguiça, o lugar de você deixar todo o pecado que te afasta da missão e do propósito que Deus tem para a sua vida. Eu queria que você ficasse de pé agora e nós vamos orar. Não olha para quem está do seu lado. Não olha, mas eu vim com os meus pais, eu vim com um amigo que me conhece. Não deixa que essas coisas barrem você de viver aquilo que o Senhor reservou para hoje. Feche os seus olhos no seu lugar e faça essa oração comigo. Jesus, a minha vida é sua. Pai, eu quero ser preparado, moldado, afiado pelo Senhor. Eu não quero ser uma faquinha de serra. Eu quero ser um serrote afiado na tua mão. Eu quero cortar, eu quero ganhar pessoas, Jesus. Pai, no nome de Jesus, que ao abrir a minha boca, as pessoas sejam cheias do Senhor. Pai, me dá uma missão. Eu vaguei tanto tempo procurando uma direção. Eu vaguei tanto tempo querendo ser alguém que não é o que o Senhor pediu. Pai, o Senhor me deu uma missão e eu quero ser fiel a ela. Pai, starta em mim o clique do propósito. Starta em mim o clique da eternidade. Foi para a eternidade que o Senhor me chamou e eu vou fazer a diferença, e uma diferença eterna, no nome de Jesus. Pai, eu te entrego todos os meus medos, eu te entrego a minha ansiedade, eu te entrego a depressão, eu te entrego as lágrimas que eu coloquei no travesseiro que ninguém viu, eu te entrego todos os questionamentos de será que eu sirvo para alguma coisa? Eu fui demitido de tantos lugares, nenhuma empresa me quer. Será que eu valho algo? Eu te entrego todos esses questionamentos, porque em ti eu tenho uma missão, em ti eu tenho um propósito. No Senhor eu sou valioso, eu sou valiosa. Eu te entrego, Jesus, eu te entrego todos os pecados que eu tenho alimentado dia após dia e ninguém sabe. Eu te entrego, Jesus. Eu te entrego a pornografia, eu te entrego a mentira, eu te entrego a inveja. Eu te entrego a luxúria, Jesus. Para que o Senhor venha e faça algo novo na minha história. No nome de Jesus. No nome do Senhor, me perdoa pelos meus pecados. Eu estou apto, eu estou pronto para ser preparado. Eu quero a minha missão em ti e tenho um novo propósito essa noite. No nome de Jesus. Amém. Eu tenho duas perguntas para fazer. Eu queria que você fechasse seus olhos. E a primeira pergunta, nenhuma pergunta. Se você no seu lugar quer deixar nesse altar algum medo, aquilo que tem te prendido, pode vir, sai do seu lugar. Se você sente que Deus está te pedindo algo essa noite, se derrama aqui, ajoelha aqui. Só sai do seu lugar e abrace a sua missão. Se você tem se escondido da sua missão, se você acha que você estava preso em algo, se você estava andando em círculos, saia do seu lugar, vem aqui na frente. O Senhor tem uma nova missão, o Senhor tem um novo propósito. Já eu vou fazer uma segunda pergunta, mas agora eu só quero que você saia do seu lugar. Se você compreende hoje que você precisa deixar algo aqui, altar não é para você sair igual. Altar é lugar para você deixar algo. Deixa aqui aquele pecado que ninguém sabe. Se não der aqui, pode ficar pelo corredor. Tem muito lugar aqui, ó. Fica atrás de Libras aqui, ó. Isso. Não deixa essa noite acabar sem entregar aquilo que Deus está te pedindo essa noite.
vida a Jesus pela primeira vez, levanta a mão no seu lugar e nós vamos orar por você. Alguém aqui, levanta a mão no seu lugar e nós vamos orar. Alguém aqui entregando a vida a Jesus pela primeira vez? Se tem alguém do seu lado, ore por essa pessoa agora. Pode vir à frente se você levantou a mão. A gente quer cuidar de você. Se você está levantando a mão aí, está distante, procura a nossa galera aqui. A gente quer cuidar de você. A gente quer te colocar numa célula, aquele grupo que eu falei. Não deixe essa noite passar. Não saia desse templo com a mesma vida que você chegou quando você entrou aqui. Eu vou perguntar mais uma vez. Alguém aqui hoje está entregando a vida a Jesus pela primeira vez? Levanta sua mão bem alto. Tem muitas pessoas aqui e a gente vai orar por você. Tem uma pessoa ali, ó, um menino ali. Amém. Pai, nós te agradecemos por essa noite, na certeza de que é só o começo de uma grande história. O maior dessa noite acontece lá fora, no nosso dia a dia. Derrama poder sobre essa juventude, para que vivamos tudo que o Senhor tem para nós. No nome de Jesus, amém. Hey!
proteção. Te exaltamos, ó Senhor. Alguém me ajude a exaltar o nome de Jesus. Te sua boca há uma nova canção no seu interior. Vamos lá. Enquanto os instrumentos tocam, abra sua boca. O Senhor está colocando um novo cântico nos seus lábios nessa noite. Um cântico daqueles que foram redimidos. Um cântico daqueles que foram perdoados. Um cântico daqueles que foram tirados das trevas e colocados no reino de luz. Ele tirou os meus pés da lama, me firmou na rocha. Ele apagou o meu passado, ele pagou a minha dívida. Eu fui perdoado, eu fui perdoado. Eis que aquele véu se rasgou. Eu sou, ele disse que era, antes de tudo existir. O muro da inimizade caiu, com liberdade para o leão rugir. E ao som de teu nome, a libertação é consumada. Ao som de teu nome, ele diz: filho e filha amada, a mesa está posta, e esse lugar é seu, esse lugar é meu. Eu tudo posso. No lugar aonde o pão é nosso, o Pai é nosso, o nome que nós invocamos é Deus Todo-Poderoso.
anjos caem ao chão. É que a terra estremeça diante da majestade de Jesus, que ruge ao leão, e que a terra estremeça diante da majestade. Vamos, que ruja, que ruja. Seus e terra se encontram.
Tu és meu fundamento.
Coloque a mão sobre o seu coração, declare isso, vamos lá. Lá queremos. Vamos lá para acabar com toda a nossa força, nosso entendimento. Vamos lá com toda
agradecemos, Pai. Pai, a tua palavra diz: trazer à memória aquilo que nos dá esperança. Certamente você vai lembrar desse dia. Certamente você vai lembrar dessas horas onde, por um momento, não existia mais preocupação. É isso que Deus quer de nós. Uma vida de adoração total e completa. Pai, nós acreditamos, Pai, que uma nação rendida ao Senhor, essa sim vai mudar o mundo. Jovens rendidos ao Senhor, esses sim vão mudar as estruturas, esses sim vão mudar o governo. Deus, a mudança que o mundo precisa, que o Brasil precisa, não está em coisas palpáveis, Deus, está no Senhor. É no Senhor, é no Senhor que vem a nossa esperança, é no Senhor que vem o nosso refúgio. Deus, em nome de Jesus, te exaltamos nessa noite mais uma vez. Declaramos que o Senhor é Rei do nosso coração. Não só no momento de uma conferência, mas na nossa vida por completo, Pai. O Senhor é Rei do nosso coração e nada pode mudar isso. A tua palavra diz que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demônios podem nos separar do teu amor, Jesus. Não existe nada que vai roubar a certeza no nosso coração do teu amor, Jesus. Deus, em nome de Jesus, nessa noite, nós saímos daqui convictos, convictos que o Senhor está na direção da nossa vida. Que nada pode nos abalar se o Senhor está no centro de tudo. Deus, nós te amamos, Pai. Obrigado, Jesus, porque o Senhor não desiste de nós. Obrigado, Pai, porque o Senhor sonha com cada um de nós. Pai, nós sim, nós acreditamos na mudança do Rio de Janeiro. Nós acreditamos na mudança da juventude do Rio de Janeiro. Nós acreditamos na mudança real do Brasil, da juventude do Brasil. Nós acreditamos, Jesus. Obrigado, Pai, por essa noite. Obrigado pela vida do Paulinho, da Drops. Obrigado pela vida da Mari. Deus, obrigado por tudo que o Senhor fez nessa noite, Pai. Nós te amamos. Nós te amamos. Em nome de Jesus. Amém. Você pode aplaudir ao Senhor. Pai, obrigado. Aleluia. Aleluia. Meu irmão, não esqueça de passar lá fora, na praça de alimentação, na nossa loja. Tem uma quadra de basquete lá fora. Meu irmão, Deus abençoe. E amanhã, às 8:30 da manhã, tem mentoria. Se você quiser participar, tu pode ir lá fazer sua inscrição. E amanhã, sessão das 10, tem Dunamis. Tem João Paulo, Céu na Terra. Tem Pastor Vux. Meu irmão, venha. Que Deus tem mais sobre a sua vida. Em nome de Jesus. Vai com Deus.